troco o seu despertador pelo cantar do galo. Não troco o seu carro bonito pelo meu cavalo. Não troco o seu ar poluído pelo pó da estrada. Aqui não tem trânsito, só tem boiada. Nosso céu é limpo, a noite enluarada. Aqui o nosso alimento é a gente que faz.